E o registro da frequência escolar de todas as crianças beneficiárias do Bolsa Família atingiu a meta de mais de 86% entre os meses de agosto e setembro. O número ultrapassa os 14 milhões de crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos em sala de aula. Na avaliação por estado, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul e Piauí ultrapassam os 90% de registro escolar. Mas, apesar dos resultados positivos, o Ministério do Desenvolvimento Social precisa localizar mais de 1 milhão e 900 mil crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos que estão matriculadas, mas que não comparecem regularmente às aulas.